Olá, muito boa tarde para você aí de casa. Começou Ligado no Esporte ao vivaço nesse sabadão para as regiões de Araçatuba, Rio Preto, Presidente Prudente também. Agora, você tava com saudade de ver o seu time do coração entrando em campo? Então já pode comemorar. Tá de volta o melhor do futebol paulista. 20 clubes disputam a Série A do estadual que começa hoje. O campeão vai receber R$ 2,5 milhões de reais. Mesmo assim, os clubes não investiram muito. Por isso, para a maioria dos clubes, o campeonato começa ainda com cara de 2013. E tem time representando a região no Paulistão. O Penapolense quer chegar mais longe do que no ano passado e estreia neste final de semana contra o Oeste de Itápolis. O jogo vai ser amanhã, fora de casa. Também tem time de gringos fazendo a festa nos campeonatos brasileiros. Terminou ontem, em Ayumas, a Copa Internacional de Futebol. Mais de 600 jogadores participaram das disputas. O torneio reuniu até os nossos hermanos paraguaios. Valeu a pena, é um lugar muito lindo. O Brasil também é muito bueno. Mas aqui no Ligado no Esporte, os gringos apenas assistem. Quem manda são vocês. Já estamos no ar. Você que manda, tá bom? Olha só, 20 clubes então disputam a Série A do Campeonato Paulista que começa hoje. Você já deve estar sabendo, né? O campeão vai receber R$ 2,5 milhões de reais. Só que mesmo assim, né, os clubes não investiram muito não, porque dos quatro grandes de São Paulo, apenas o Santos, né, abriu o cofre, tirou o escorpião do bolso e trouxe o atacante Leandro Damião por R$ 42 milhões de reais. É isso mesmo. O Corinthians, atual campeão, é o maior vencedor da competição com 27 títulos em 112 anos de disputa. Vamos ver. O Corinthians continua gaúcho no seu comando. Trocou o Tite por Mano Menezes. Dentro de campo, a fiel não verá grandes contratações. As estrelas são as mesmas do ano passado, como o Pato, ainda procurando provar que pode atuar pela seleção na Copa do Mundo. O São Paulo também não se reforçou. Trouxe apenas o lateral Luiz Ricardo da Portuguesa e nesta sexta-feira fechou a contratação do lateral esquerdo uruguaio Álvaro Pereira, que estava na Inter de Milão. Quem vai mandar no campo ainda serão o técnico Muricy Ramalho e o goleiro Rogério Ceni, que desistiu da aposentadoria. O Palmeiras continua sendo dirigido por Gilson Kleina. O Verdão foi o time que mais contratou, 7 novos jogadores. Os mais conhecidos são o veterano zagueiro Lúcio e o atacante Diogo, que estava na Portuguesa. Pouco para um clube que comemora o centenário de fundação com 22 títulos paulistas. O Santos abriu o cofre e trocou o comando da equipe. O técnico Oswaldo de Oliveira chegou recebendo R$ 400 mil para dar padrão de jogo ao Peixe. Para o ataque, o ex-internacional Leandro Damião. O jogador foi contratado por R$ 42 milhões e vai ser cobrado por isso. Pois é, olha, tava todo mundo com saudade, né? Finalmente a bola rola pelos campeonatos estaduais. Vamos ver na sua tela o primeiro duelo de cada clube pelo Campeonato Paulista, tá bom? O Palmeiras entra em campo hoje para enfrentar o Linense. A partida começa às 5 horas da tarde lá no Pacaembu, tá? Às 7:30 da noite, o Santos recebe o 15 de Piracicaba lá na Vila Belmiro. E amanhã, o Corinthians pega a Portuguesa no Canindé às 5 horas da tarde. Mesmo horário, né? 5 horas da tarde para Bragantino e São Paulo lá em Bragança Paulista. Agora você... Você mesmo está a fim de ver como o seu time entra em campo, saber das novidades aí dos grandes paulistas? Então é só ficar de olho aqui. O Centenário Alviverde começa neste sábado. Sem vencer o estadual desde 2008, uma conquista no primeiro torneio de 2014 seria bom. E olha, entre os grandes do estado, o Verdão foi o que mais contratou. O técnico Gilson Kleina ganhou reforços dos zagueiros Lúcio e Victorino, do lateral esquerdo Williams Matheus, do volante França, do meia Marquinhos Gabriel e dos atacantes Leandro, Diogo e Rodolfo. Apesar da expectativa, apenas o atacante ex-portuguesa deve jogar. O Palmeiras também não conta com o meia Valdívia, que ainda não realizou treinos com bola. O Santos enfrenta o 15 de Piracicaba sem novidades. Depois de contratar Leandro Damião e prometer Bruno Vini, Lucas Lima, Diego Rildo, Eduardo Vargas, o Peixe entra em campo com os velhos conhecidos do Brasileirão 2013.
A única boa nova é o treinador Oswaldo de Oliveira, que estreia no time quase 9 anos depois de deixar o time da Vila. O São Paulo também estreia no Paulistão com um time igual ao do ano passado. Ademilson venceu a disputa com Oswaldo e forma a dupla de ataque ao lado de Luiz Fabiano. Muricy Ramalho também revelou que o lateral direito Luiz Ricardo, único reforço da equipe até agora, vai fazer a primeira partida oficial dele pelo tricolor. Por isso, Douglas fica no banco. O técnico montou a equipe no esquema 4-4-2, podendo recuar o volante Denilson entre os zagueiros Rodrigo Caio e Antônio Carlos. O também volante Wellington ganha funções mais ofensivas pelo lado direito. Maicon e Jadson completam o setor. Na estreia do Paulistão contra a Portuguesa neste domingo, Mano Menezes já tem o time do Corinthians definido. A escalação, ensaiada ao longo da semana, foi mantida com Rodriguinho no meio-campo, principal referência na armação de jogadas no esquema tático 4-2-3-1. Paolo Guerreiro deve ficar como referência na área, com pouca movimentação. Chamado de sargentão pelos jogadores, o técnico cobrou entrosamento entre os laterais com os pontas. Edenilson e Romarinho pelo lado direito, Wendel e Danilo pelo esquerdo. Alexandre Pato segue no banco de reservas, assim como Emerson Sheik e Douglas. Todo mundo na expectativa para o Paulistão começar logo, e eu quero saber a tua opinião. Quem você acha que vai sair na frente aí nesse Paulistão 2014? Corre lá na nossa fanpage, é essa aqui, www.facebook.com/ligadonoesporte. Deixa o seu comentário. Na segunda-feira eu mostro os resultados desses jogos aí e a sua resposta aqui no programa, tá? Agora tem intervalo rápido. Daqui a pouco eu falo do único representante aqui da nossa região, na elite do estadual, na elite do Paulistão, o Penapolense estreia amanhã. E já adianta, hein? Nesse ano vamos ainda mais longe, você acredita? Tudo sobre a preparação do CAP no próximo bloco, é só você ficar ligado.